Então essa daqui é a parte final do vídeo. A impressora já está configurada, a HP Smart Tank série 700-794. Eu fiz o procedimento aqui de configuração pelo Wi-Fi através do telefone e no final ele me gerou um link que eu mandei para o meu e-mail. Então eu já fiz a configuração aqui no computador, no Mac, ali já aparece a impressora. Aparece também ali o nível de tinta colorido e o preto. Como eu mandei para o meu e-mail, eu já aproveitei e configurei também aqui no desktop. Então, a vantagem é que agora eu posso trabalhar em qualquer lugar da casa, desde que a impressora esteja ligada, eu posso mandar imprimir o que eu estiver fazendo ali no notebook. Mas caso eu queira trabalhar aqui no desktop, a impressora já está configurada aqui também e eu não estou utilizando o cabo. Então agora ela está configurada aqui na rede. Desde que todos os equipamentos estejam na mesma rede, você pode mandar imprimir tranquilamente. Como eu sei que tem mais de um Wi-Fi aqui, então eu tenho que conectar numa rede aqui com um nome específico, senão ela dá erro. Então é isso. A impressora é muito boa. Legal que ela está até combinando aqui com o desktop da Dell, que é branco. Ela é branco e cinza. Então, perfeito. Gostei muito. Uma ótima aquisição. E é isso. Um abraço a todos.